Fala aí, rapaziada, beleza? Mais um vídeo aqui do Car Mechanic Simulator. Mais um dia aqui na nossa oficina e vambora, pessoal. Bora que já tem trabalho pra nós aí. Griffith, ó, tem um Mini Cooper aí pra consertar, cara. Olá, meu nome é Joana, meu vizinho, um revendedor de carro, me indicou esse lugar. Diz que sua oficina funciona desde pouco tempo, tá certo. Mas você parece ser um mecânico promissor. Já não sei, né, mas parece. A hora da revisão anual está se aproximando. Meu bichinho não parece ter problemas, mas deixarei isso para o seu julgamento. Por favor, troque o óleo, os filtros e preencha os fluidos que faltam, porque não tenho tido tempo para isso recentemente. E o Sr. Johnson disse algo que a correia dentada bate, não sei o que ele quis dizer. Talvez essa informação lhe diga algo. Cuide do meu carro, tenha um bom dia. Tá, bora aceitar o serviço, mano. Vamos ver, velho. Vai ter que trocar a correia também, cara. Serviços básicos aí, né, mano? Um Mini Cooper verdão. Bonito, hein, mano? Dá uma olhada aqui por dentro antes. Não há óleo no motor. Ok. Bacana o Mini Cooper. Tá, vamos lá. Fazendo primeiro nossa checagem antes, né? Começa aqui com a parte de trás, velho. Agora vai mais rápido, né, mano? 2, suspensão. Ó, o carrinho tá bom, velho. 80%. 79%. É, tá mais rápido mesmo, hein, cara. Bom, pessoal, já vai deixando aquele like maroto. Deixa seus comentários aí. Confira o episódio passado aí. A gente fez uma manutenção num carro antigo, um V8 tão top, mano, um clássico. Tá, por aqui tá tudo de boa, até que de combustível não dá pra checar, né, velho. Tem mais alguma coisa aqui? Nopes. Bom, o que tá amarelo é que tá mais ou menos, né, velho. Ganhando XPzinho aqui por enquanto, né, velho. R$ 81,80, é, tá bem cuidado mesmo. Tem que fazer essa checagem sempre, né, mano? Hidrovácuo, motor 84. Ó, embreagem, ó. Acho que vai aparecer a correia aqui, velho. 79. É, tem umas coisas que tá. Podia trocar já, né, mano? Módulo de ABS não dá. Caixa de fusíveis. Isso aqui não dá. Beleza, velho. Não dá pra checar mais nada, não. Arrefecimento, admissão de ar. Pode pôr XPzinho pra dentro, mano. 84 de XP. Beleza, cara, acho que já dá, hein. Vou colocar pra dentro, né, mano, vambora. Tá, deixa eu dar uma olhada aqui nas coisas que tem que fazer nele. 308 cavalos, hein, velho. Carrinho bom, velho. Nossa, tem, caramba, mano, tem muita coisa pra tocar, velho. Caraca, velho. Tá, vamos logo aqui nas trocas de óleo, as coisas básicas aí pra fazer, né, mano? Os fluidos. As peças que vai dar mais trabalho, né, mano? Vai gastar um pouquinho isso aqui, velho. Bora lá. Vamos adiantar logo o serviço, troca logo o óleo. Essas manutenções são mais rápidas aqui, né? A gente faz ligeiro, velho. Ok, pode baixar. Motozinho, cadê o óleo? Óleo novo. Já tô vendo os fluidos ali pra trocar. Beleza, velho. Isso aqui é rapidinho, velho.
Ok, cadê a vareta, mano? A vareta pra... do óleo aqui. Tá, não preciso, tranquilo, velho. Dá uma olhada aqui de novo. Ok, o óleo já foi. Reabastecer fluido do para-brisa e ter que drenar tudo, cara. Fluido de direção, freio. Tá, tudo de fluido aí eu vou ver, mano. Tá, vamos drenar tudo, velho. Ok, já dá pra drenar isso aqui também, velho. Tá, vamos encher logo aqui, reservatório. Aqui é do limpar vidro do para-brisa, né, mano? Aqui é manutenção básica, velho. Ok, fluido e reservatório. Tem que drenar e encher também com o novo, né, velho? Nice. Líquido verde. Olha a diferença, né, cara? Fluido novo é outra coisa, né, mano? Ok, aqui já foi. Isso aqui, né, velho? Fluido de direção hidráulica. É, velho, tá bem escuro, velho. Vamos drenar aqui, vocês vão ver o óleo novo, a diferença da coloração, velho. Nice. Olha a diferença da cor, velho. Foi até o talo, falta agora só o outro fluido aqui, ó. Fluido do freio. Opa, não, peraí. Tem que drenar, velho. Tem que drenar. Senão eu perco dinheiro, velho. Fazer o serviço bem feito, né, velho? Ok. Agora sim, velho. Botar um olhinho novo. Não dá nem pra ver, cara. Quando derramar ali. Tá quase boa. Beleza, acho que a parte da manutenção básica já foi. Deixa eu dar uma olhada. Troca de óleo, outras tarefas já foi. Agora. Parte de mecânica, pessoal. Mano, tem muita coisa aqui pra trocar, cara. Bombina de ignição. Vamos fazer uma coisa por vez, velho. Tá, vou levantar o carrinho, velho. Será que é por cima, mano? Ah, a bobina é aqui, ó. Nem precisa. Pera aí. Deixa eu botar logo um... Aí, peça nova pra gente comprar. Ok, deixa eu logo comprar aqui. Bom, eu podia comprar logo tudo junto, né, mano? Mas eu prefiro fazer uma coisa por vez pra não me perder, velho. Lista de compras, ok. Bombina. Onde é essa bombina, cara? Aqui, deve ser aqui, né? Não. Tune, personalização, loja de acessórios. Será que é aqui, velho? Bombina. Não. Onde é que tem essa bombina, cara? Devia ser aqui motores, velho. Bombina. Putz, é sério que não tem aqui, cara? Bobina de ignição. Era pra estar aqui no motor, né, velho? Beleza, pessoal. Achei a bendita aqui. Tava na parte de tune, mano. Dá 180, velho. Caramba.
bicho é caro, hein, velho. Vamos lá. Opa, volta aqui no motor, mano. Aí, beleza. Cadê a bombina? Bombina de ignição nova. Tava em 39, né, velho? Pegar uma esportiva aí. Nice. Beleza, uma já foi. Buchas de borracha. Caraca, precisamos de 4, velho. Bora lá, buchas. Tá aí ali embaixo, ó. Ok, bucha de borracha. Tá, precisamos de 4. Cadê a outra? Aqui, ó. Ok, as outras devem ser no fundo, né, mano? É isso mesmo, é no fundo aqui, ó. Bucha de borracha. Folgar o parafuso aqui. Beleza. Vai pro outro lado, mano. E não precisa levantar o carro, não. Parece uma peça diferente essa aqui, velho. A parte traseira, né? Ok. Opa, bora lá. Comprar pecinha nova. Pum, pum, pum. Tá, chuteira aqui. Bucha de borracha. A gente precisa de 4, velho. Não é aqui. Vamos ver se é aqui, velho. É aqui, beleza. É a mesma peça, né, velho? Parecia diferente. 60 pila. Coloca logo aqui do lado direito. Se eu conseguir, né, velho? Pera aí. Aqui. Nossa, tava. Caramba, mano. Tava ruim mesmo, velho. 12%. Tava péssimo já, velho. Tá, bota aqui do outro lado. Ok, acho que já foi. Não, não quero o braço, velho. Quero a bucha, caralho. Aqui, beleza. Ok, bucha novas. Bora pro outro lado. Aí. E é que esse carro tá até bem cuidado, velho. Inventário. Eu já vou logo tirando essas coisas. Pô, tem uma caixa ali. Deixa eu ver. Vender por um. Acho que não tem nada não a gente vender, né, velho. Boa. As buchas novas. Cara, tem muita coisa, velho. Isso aqui é só parte 1, hein. Pastilha de freio, velas. Enfim, isso aí a gente vê depois, cara. Bora lá, vamos no comando aqui, cara. Eu gosto de fazer o item por um, né? Comando de válvulas, deve ser aqui, velho. Aqui, ó. Comando de válvulas. Acho que tem que ter aqui a tampa do cabeçote, não. Como é que pega esse comando de válvulas, velho? Não aqui, velho. Como é que eu vou abrir isso aqui? Ah, tá, é aqui pelo lado. Bom, eu não entendo nada de mecânica, né, pessoal? Vamos ver se vai descobrir na tora, mano. O importante é fazer o serviço. Ok, comando de válvula nesse aqui. Tem que comprar, né? Pera aí, não, mano. Volta ali, velho. Tem que soltar o outro lado. Não. Deixa
Deixa eu ver se é isso mesmo. Comando de válvula. Deixa eu já comprar um novo, velho. 14B, né? Buchas, comando de válvula. Caraca, mano, o bagulho é caro, velho. 250. Vamos ver se já dá pra trocar aqui, velho. Montar peça. Não, cara, não é polia não, mano. Ali, comando de válvula. Para retirar a peça, o que é que tá... Eu tenho que soltar o quê, mano? Ah, eu acho que aqui... Não... Será que é a correia que eu tenho que tirar, mano? Comando de válvula, acho que isso aqui vai ter que trocar também, né, velho? Essa aqui que tá ruim. Bom, o jogo podia orientar o que é que a gente tem que trocar aqui, né, mano? O que é que a gente tem que mexer? Será que é a correia aqui embaixo, velho? Bom, já volto, mano. Vou descobrir aqui. Beleza, pessoal. Já troquei as velas, já troquei algumas coisas aqui, mano. Tá complicado, hein, velho. Tá, vamos trocar logo esse filtro aqui, velho. Filtro de óleo acessível por baixo no elevador. Ok, vamos subir, mano. Tá complicado ali algumas coisas, mano. Tá, vamos adiantando logo o serviço aqui, velho. Talvez salte por baixo a peça aí, depois eu vejo, velho. Deixa eu vir logo aqui. Ok, vamos precisar de um filtro novo. Ok, vamos comprar logo aqui, cara. Um filtro novo. Beleza. Ok, 65%, velho. Tá, vamos ver. Bombina de ignição. Filtro já foi, deixa eu tirar aqui. Discos. Pastilha de freio. Vou trocar logo essas pastilhas, cara. Pastilha de freio aí. Ok, vamos adiantar logo aqui, né, velho? Essa parte de pneu que é chato, né, velho? Aquela parte do motor ali tá complicada. Pinça. Tá, precisando de mais uma pastilha. Bora pro outro. Tira a pinça. Mais uma pastilha, beleza.
Nossa, os discos também tá ruim, né, cara? Mas vamos lá, uma parte por vez. Trocar logo a pastilha. Ok, deixa eu comprar logo aqui, velho. Filtro já foi. Pastilhas, precisamos de 4. Beleza. Deixa eu ver se precisa trocar disco também, velho. Tá, deixa eu desmontar aqui e depois isso aqui eu olho, velho. Correia, disco. Ah, disco precisa, velho. Pastilhas, polia. Tá, isso aqui eu olho depois. Preciso de disco de freio ventilado. Precisa de 2, acho, se não me engano. Deixa eu ver quais estão piores, velho. Os de trás estão bons, é só os da frente mesmo que tá ruim. Ok, disco de freio ventilado. Vou trocar logo o disco, bora pro outro. Ok, bora comprar aqui. Opa, pastilha já foi. Disco, 2, 200. Tá, bora lá, começar logo aqui. Montar logo esse disco. Caramba, mano, um tava em 27%, velho. Botar logo a pastilha. Essa pastilha tava um gasto também, velho. Pinça. Beleza, essas peças aqui tão boas. Botar a roda agora. Ok, um já foi, aqui é só tocar essa pastilha logo, né, velho? Montar. Pastilha nova, boa. Cadê o pinça? Pinça de freio. 81% de vida, tá bom ainda, velho. As rodas estão boas também. Nice. Bom, vamos adiantando o serviço, né, cara? Aquela parte do motor ali complicou um pouco. Já troquei umas coisas escondidas, como eu mostrei, né, velho? Troquei as velas e tal. Não, não é o disco, cara. Cadê? Monta a pastilha aí. Boa. Aproveita que eu já tava com o cabeçote aberto, né, mano? Com a partezinha ali, já troquei. Já troquei as velas ali, que precisava de 2. Senão ia ter que abrir o motor todo, velho. Ok, finaliza aqui. Botar um disco novo. Nossa, não tava em 14, velho. Nem sei qual era, velho. Pastilhinha nova. Pinça, beleza. É, essa pinça tá mais ou menos, né? Mas tá bom ainda, 70%. Ok, vamos lá. Tá, aqui já foi, deixa eu já desmarcar, né, velho. Pinça já foi metade do serviço, hein. Pastilhas. Tensor, rolamento. Bombina de ignição, cara. Onde é essa bombina aí? Aí, lá na frente, cara. Vai ter que baixar o carro, né, velho. Cadê essa bendita? Cabeçote, eu já troquei, só não descobri como tira ainda, né, vê? Nossa, a peça fica ali por baixo, velho.
Bom, depois eu dou uma olhada nisso aí, velho. Deixa eu desmarcar aqui primeiro, bombina. Comando de válvula. Tá, esse comando de válvula já comprei também. Deixa eu ver essa correia. Ah, a correia fica aqui do lado. Beleza, acho que eu vou ter que desmontar o bloco todo, cara. Depois eu vejo isso aí. Tá, vamos pra cá, velho. Tensor de correia, rolamento. Putz, pior que é tudo aqui, velho. É tudo junto, velho. Ok, e essa polia de válvulas, deixa eu ver se é aqui também, né? É tudo aqui. Bom, vou tentar descobrir aqui, pessoal. Volto já. Beleza, pessoal, acho que tô finalizando aqui. Deixa eu só apertar aqui, velho. Acho que já foi tudo agora, mano. As coisas estavam tudo aqui, velho. Deixa eu dar uma olhada. Beleza, agora sim, ó. Foi tudo. Boa, tensor de correia. Nice. Caramba, mano, deu trabalho pra achar as peças aqui que tinha que tirar, velho. Mas agora foi tudo, hein, pessoal. 81%, vamos ver. Troca de óleo. Tá, isso aqui eu acabei tirando sem querer. Vou ter que refazer de novo, mano. Mas o importante é que as peças de conserto aqui já foi. Tá. O que é que eu tirei aqui sem querer, velho? Direção hidráulica. Ok. Montar o filtro de novo aqui. Eu vendi, mano? Eu não vendi, velho. Deixa eu ver.
Tá, velho, acho que vou ter que comprar outra aqui, beleza. Filtro, filtro. Beleza, pessoal, vamos lá, cara. Agora é se finalizar, velho. Ok. Eu acabei desmontando sem querer, cara. Dei um previewzinho aqui, né, velho? Com essas duas peças aí que eu já tenho enchido, né, velho? É, beleza, não tem problema não. O importante é que a gente terminou o serviço. Beleza. Vamos encher de novo o óleo, velho. Quando eu fui tirar as peças aqui, eu desmontei ele sem querer, velho. Mano, deu trabalho, hein, velho. Caramba. Tava difícil de abrir as coisas aqui, mas consegui trocar tudo, velho. Agora vamos ver. 81%, tá. Todas as peças aí, beleza. Óleo. Aí, agora sim concluímos, cara. Muito bom. Bom, deu trabalho, mas tá aí, pessoal. Serviço feito. Vamos finalizar o pedido. O caixa tá incompleto, falta um rolamento do tensor A do carro, mano. Mentira, mano. Aonde, cara? Que não mostra aqui, velho. Dá uma olhada então, vai. Bom, pessoal, vamos lá. Já finalizei aqui. Vamos ver se foi tudo agora. Aí, pedido finalizado. Só não vi quanto a gente ganhou, mas enfim, pessoal, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido aí, deu um trabalho, hein, velho. Até o próximo vídeo.